Barraca de comidas típicas, desfiles de rainhas, feira de artesanato e muito forró fizeram parte do Arraiá de Bem com a Vida no Centro H. Silca Mussa, em Maracanaú. A animação ficou por conta do forró craqueado. Com muita alegria, o São João da Terceira Idade continua sendo um sucesso, atraindo mais participantes todo ano. Eu amo esse projeto. Só tem um motivo de alegria e alegria. No entanto, sou aqui, sou a rainha do centro. E o que eu tenho mais é que agradecer e dizer para as pessoas que têm 30, 40, 50 anos, venham para cá, venham viver. Além do nosso São João, nós estamos hoje fazendo a campanha do São João da Solidariedade, onde a gente está recebendo doações para o bazar. Esse bazar é entregue aqui, nós recebemos de 7 da manhã às 7 da noite. Então quem quiser fazer doação, pode entregar aqui e a gente recebe todas as coisas que vocês não usam mais. Se vocês quiserem dar um carinho à Felicidade, vocês colaboram com o nosso bazar. E o projeto de Bem com a Vida recebe vocês com muito amor. Gostaria de dizer que o projeto de Bem com a Vida é aberto a todos os idosos de Maracanaú, a todos os bairros. Você que está em casa hoje, que está necessitando fazer atividade física, que está precisando ficar de bem com a vida, procure hoje mesmo, amanhã, o seu grupo que está lá no seu bairro, porque eu tenho certeza que a partir desse momento a sua vida será mais alegre. Todo trabalho grandioso como é o nosso projeto, nós temos parceiros. E o nosso maior parceiro é a Prefeitura de Maracanaú. É a cultura, é o entretenimento, é a saúde de nós de terceira idade que estamos fazendo aqui para que a vida se perpetue e mantenha gerações futuras da cultura de São João.